Oi, gente, tudo bem com vocês? Olha que flor linda que eu tenho aqui. Gente, eu comprei lindas flores de época e eu quero montar um vaso, quero mostrar para vocês. Comprei um vaso bem bonito também. E comprei três cores, gente, bem linda dessa aqui. Essa aqui é São Patins, né? Uma flor que fica muito bonita no vaso, que floresce bastante. Então, eu quero mostrar para vocês hoje eu montando esse vaso. Para quem não me conhece, meu nome é Aline. E eu já quero convidar você que ama flores a se inscrever aqui no canal. Gente, olha só, vocês estão vendo aquela sombrinha ali, ó? Ele tá me observando, né? O Flash, meu cachorrinho. Se eu deixo ele vir aqui, ele vai ficar toda hora aqui me beijando, pulando em mim. Então eu deixei ele ali do outro lado da porta. Mas ele fica ali me cuidando, ó. Faz um tempinho já que ele tá ali. Só observando, que bonitinho, né? E olha só, gente, eu fui na floricultura e achei essas lindezas aqui, que são as São Patins, né? Olha que bonitinha. Eu paguei R$ 20 cada mudinha. Eu achei um pouquinho caro. Quanto custa aí na cidade de vocês? A minha cidade aqui é uma cidade pequena, então não tem muitas opções, né? Essa aqui foi a flor mais bonitinha que eu achei. Mas é uma flor que floresce muito e fica muito linda em vaso, né, gente? Mas não tinha muitas opções, não. Então eu comprei essa aqui, também comprei um vaso. Deixa eu ver, deixa eu mostrar outras cores que eu comprei também. Olha só essa aqui. Que linda. E comprei também essa aqui, ó. Essa aqui eu acho que é um vermelho, meio rosa, né? Muito bonita. E, gente, eu achei um vaso tão lindo lá na floricultura, só que muito caro. Eu acho que eles estão exagerando um pouquinho no preço, né? É aqueles vasos assim que tem uns pezinhos de madeira muito bonito, mas o menor custava R$ 190 e tinha de 290, bem caro. Eu disse, ai, não quis comprar. Daí eu fui numa loja que tem aqui, que tem bastante produtos, que tem louça, que tem de tudo, né? E encontrei esse aqui, gente, olha só. Acho que isso aqui é vime sintético, né? Esse vaso aqui, deixa eu ver se tem o preço dele aqui. Eu não lembro os centavos para falar para vocês, mas eu paguei 37 e pouco. Mas eu achei bem bonita essa bacia. Ela é um vaso normal por dentro, né? E tem esse acabamento aqui de fibra sintética. Eu achei bem legal. E daí eu queria fazer um pouco diferente, queria imitar aqueles pezinhos de madeira, né? Daí eu comprei esses dois vasinhos assim, ó. Esses aqui tá com o preço aqui ainda. Custou R$ 7,49. Eu comprei dois e fiz um pezinho para essa bacia aqui. Fiz uma enjambração, mas eu até que gostei, ficou legal. Depois eu vou mostrar para vocês, né, como vai ficar. Se eu achar foto desse vaso que eu achei bem caro na internet, eu vou deixar para vocês conhecerem. Mas eu achei muito bonito, fica muito legal aquele vasinho. De repente um dia eu ainda compre ele. Mas eu achei muito caro, né? Se eu achar mais barato na internet, de repente eu encontro, né, pelo um preço mais em conta na internet. Então agora eu quero montar essa bacia aqui, quero mostrar para vocês. Paguei R$ 37, os centavos eu não lembro o valor, mas eu achei bem bonito. O que que vocês acharam? Bonita, né? Espero que seja bem durável, né? Que dure bastante, que não estrague fácil, né? Esse vime sintético. Gente, eu comprei esse vaso aqui também, ó. Eu comprei dois vasos desse aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Comprei dois vasos desse aqui. Paguei R$ 54. Tá ali, ó. R$ 54,99. Eu quero colocar rosas aqui. Eu tenho uma rosa que eu quero colocar aqui. E uma rosa trepadeira também, gente, que eu tenho. Fica na frente da minha casa, que eu mostrei pra vocês, uma vermelha. Que eu não consegui curar ela ainda. Eu acho que de repente ela tá assim, porque aquele local lá é onde passa o carro, então a terra ela fica muito socada, né? Então eu quero colocar uma terra bem fofinha, bem boa. Eu quero ver se ela se desenvolve melhor em vaso. Então eu comprei um vaso bem grandinho, né? Até que é bem bonitinho. Espero que dure, gente. Achei bem bonitinho. Vamos ver se vai durar, né? Olha só, comprei a manta bidim também na floricultura, mas olha só, gente, veio toda suja. O rolo onde eles guardam ela não é um local, acho que, muito protegido, né?
Então eu comprei em torno de meio metro, mas tá bem sujo, olha só. Comprei em torno de meio metro e paguei quatro e pouquinho. Quatro e pouquinho paguei nesse meio metro. E eu também comprei. Aqui não tem o preço, mas eu paguei em torno de quatro e pouquinho também a argila expandida pra gente colocar aqui no fundo do vaso, né? Mas eu vou usar pouquinha porque, como eu mostrei pra vocês aqueles outros dois vasos ali, eu quero plantar as rosas e eu comprei só dois pacotinhos desse aqui. De repente eu até uso brita, né? Eu tenho bastante brita aqui no jardim. Deixa eu ver como é que vai ficar. Eu tenho uma tesoura aqui que não é muito boa, espero que corte, né? Vamos ver se vai cortar. Ah, mas tá bem suja, olha só, veio até folha grudada. Então vamos ver se a gente consegue cortar aqui com essa tesoura. Tá meio difícil. Botei bem pouquinho, gente, olha só. Eu tenho mais dois vasos ainda pra montar, né? Vamos economizar. Deixa eu medir aqui mais ou menos, né? Corta, tesoura, por favor, corta. Gente, não vai cortar. Ah, não vai cortar, olha só. Só mastiga. Ah, mas dá pra rasgar, né? Vou rasgar, deixa eu ver. Que nada, gente, isso aqui, olha só, é muito forte. Socorro, vou cortar com a faca mesmo. Socorro. Aqui em casa, gente, depois da pandemia, eu que corto o cabelo, né? Então eu tenho uma tesoura bem boa de cortar cabelo, mas se eu usar ela, eu vou acabar com ela. Eu tenho dois filhos, né? Dois meninos. Então eu corto o cabelo dos meus dois meninos e do meu marido também. Mas não fiz curso nada. Só comecei a cortar, né? E até que fica legal, fica bonzinho, eles gostam. Porque a gente às vezes vai no salão de beleza, não, salão de beleza não, né? Eles vão no cabeleireiro e às vezes demora bastante, é ruim ficar esperando, né? Então eles gostam que eu corte. E o meu filho também, quando era menorzinho, ai, mas ele chorava, né? Não queria cortar e não queria parar. Daí então foi melhor eu começar a cortar o cabelo em casa. Mas deu certo, acho que deu certo aqui. Acho que vai ficar bom. Ficou meio tortinho com a faca. Então, colocada a manta, olha só como ficou. Ficou um pouquinho grande. Eu vou colocar a terra agora. Vou colocar a terra. Eu gosto dessa terra aqui, que é uma terra bem boa, né? E é bem drenada, a gente fica bem soltinho. Ai, socorro, é pesado. Vou botar um pouco e agora eu vou acomodar as mudas. A que eu mais achei bonita foi essa aqui. Ela é um rosa bem clarinho e no meio ela tem uma pintinha assim vermelhinha, muito bonitinha. Gostei bastante dessa aqui. Olha só, gente, bem enraizada. Deixa eu mostrar pra vocês de perto. Bem enraizadinha, né? Vocês sabem que eu não tenho sorte com as mudinhas de São Patins, né? Aquelas pequenininhas que são mais baratas, eu não tenho sorte. Elas não ficam bonitas, gente, depois. Então, por isso que eu resolvi, né, comprar, assim, um pouquinho maior dessa vez. Essa aqui eu gostei bastante também. Então, eu vou plantar essas duas que eu gostei mais na parte da frente, né? Onde fica mais visível aqui pra mim. Isso é bem fácil do vasinho. Esse vasinho aqui vai ficar bem cheio e depois bem bonito, né? Essa aqui é bonita também. Essa aqui é uma... acho que é um lilás, né? Bem clarinho. Agora vamos encher de terra aqui. Vou colocar com a mão agora. Olha só, gente, que terra com bastante nutriente, bem pretinha. E ela é bem drenada depois.
Essa planta é uma planta que gosta de bastante água, né? Então tem que molhar todo dia. Molhar todo dia que ela gosta de bastante água. Daí, meninas, algumas de vocês também começou a cortar o cabelo agora na pandemia. A minha sogra também, gente, a minha sogra também aprendeu a cortar cabelo para cortar o do meu sogro. A gente tá cortando tudo em casa agora. O que que vocês acharam dessa bacia aqui? É bonita, né? Espero que ela seja bem durável, que ela dure bastante. Uma apertadinha. Depois eu quero mostrar para vocês as mudinhas, né? Que eu tô fazendo de cosmos. Elas estão grandinhas já. Faz em torno de uma semana que eu plantei. E eu tô deixando elas direto no sol, gente. Direto no sol. E elas estão bem. Claro, deixa a terra sempre úmida, né? Não deixa a terra secar. Olha só, gente, eu quero mostrar para vocês a altura que tá essa minha rosa aqui. Olha só, ela já passou de 2 metros de altura. Em outro vídeo eu mostrei para vocês, ela tava bem aqui assim, né? Olha só. Passou de 2 metros. E eu tô esperando ela crescer um pouquinho mais para me dobrar ela ali, ó. Porque eu acho que depois de dobrar ela para de crescer, né? Ela começa a se ramificar. Então eu tô esperando ela crescer um pouquinho mais, eu acho que uma semana. Uma semana eu acho que ela já tá na altura para me dobrar ela. Eu dobro ela aqui no arco. Logo, logo vamos ter, né, esse arco aqui cheio de flores. Olha só, gente, abri pro Flash, agora ele tá aqui, ó, fazendo baguncinha. Flash? Oi, Flash. Tu tá fazendo baguncinha já? Tá? Ah, olha só, gente, como ele é dengoso. Ele é muito dengoso esse cãozinho, ó. Tá, agora deu, pode brincar. Vai brincar, vai. Então, meninas, agora vamos montar aqui. Fazer o pezinho, né, que eu falei pra vocês que ia fazer. Ficou assim meio enjambrado. Sai, Flash. Sai, deixa a mamãe fazer aqui. Ficou meio enjambrado, mas ficou legal. Ficou legal, eu gostei. Aqui tem brita, mas eu quero encher de flores em vasos aqui, né? Então, esse aqui vai ser um pezinho pro nosso vaso. Eu vou ali pegar o vaso. Gostei, gente. Ficou um pezinho, né? Eu queria fazer um pezinho pro vaso. É que eu gostei do resultado. O que vocês acharam? Me conta aqui nos comentários. E aí, Flash? Será que ficou bonito, Flash? Vamos ver. Então ficou assim, gente. Olha só. Meu vaso ficou com um pezinho, ficou bem legal. Flores aqui bem na entrada do caminho, ficou bem legal, né? Deixa eu mostrar de pertinho pra vocês. Claro, não ficou igual aquele da loja, né, gente? Aquele lá era com pezinho de madeira. Deixa a mamãe mostrar a Flash. Aquele lá era com pezinho de madeira, né? Bem bonitinho. Mas esse aqui até que ficou legal, né? O que que vocês acharam? Logo, logo vai estar bem cheio em vaso, né? Bem cheio de flores. Daí vai ficar bem bonito. Deixa eu mostrar de pertinho. Olha só. Daí, meninas, vocês gostaram? Eu gostei bastante. Vamos molhar agora essas flores, né? Porque elas até ficaram um pouquinho sujas, ó.
colocar um pouquinho de água para limpar. Eu falei que eu ia mostrar pra vocês, né? Essas aqui são as mudinhas de cosmos, ó, que eu plantei faz mais ou menos uma semana. Sai, Flash, sai do meu pé, rapaz. Faz mais ou menos uma semana que eu plantei e a folhinha já começou a se ramificar, ó. Tá bem bonitinha. E eu deixo no sol pleno, gente. Deixo no sol pleno, só que eu mantenho uma terra úmida, né? Então ficou assim. Logo, logo nós vamos ter uma mesinha aqui bem bonitinha, né? Vai ficar super legal. E daí, gente, vocês gostaram? Deixa aqui nos comentários pra mim. E eu quero convidar você que ama flores a se inscrever aqui no canal. Toda quarta-feira, às 6 horas da noite, tem vídeo novo de lindas flores para o seu jardim. Obrigada e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Oh,